Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Então, graças a Deus. Comigo, a minha família também está tudo bem, graças a Deus. E bora lá para mais um vídeo aqui no canal. Meus amigos, eu quero desde já agradecer a Deus por tudo que vem acontecendo comigo. Primeiramente, agradecer a Deus, é claro, né? E depois agradecer a vocês, meus amigos. Eu tô muito grata, tem muitas pessoas rodando minha playlist, minhas horas tá quase completa, graças a Deus. Eu quero agradecer também aos meus 1.180 inscritos, é uma vitória muito grande para mim, graças a Deus. Quero agradecer a todos vocês que faz aqueles comentários maravilhosos nos meus vídeos, que assiste os meus vídeos. Gente, eu peço desculpa pelo tempo que eu demoro às vezes para responder os comentários. Às vezes tem pessoas lá que, porque eu converso sobre as playlists, né? Que a gente faça a troca de roda de playlist, mas tem vezes que quando eu vou olhar já se passaram 6, 5, 10 dias e eu peço muita desculpa por isso. Mas uma coisa eu falo para vocês, esses dias eu não tô entrando muito no Instagram, mas esses dias eu vi que até no Instagram uma amiga deixou uma mensagem sobre as playlists. Mas essa amiga, eu rodei duas vezes já todos os vídeos dela que tá na playlist. Então, eu acho que eu tô perdoada, né, minha amiga? Não lembro agora o seu nome, mas eu fiz a minha parte. Rodei. Sei que você também está rodando, rodou a minha playlist. Eu sei que nós estamos nos ajudando e isso é muito gratificante. Uma coisa, gente, eu quero dizer para vocês, aqui nesse mundo que a gente vive, por onde a gente passar, a gente vamos espalhar flores. Vamos espalhar flores e não espinho. Porque tem pessoas que a gente ajuda, a gente faz. Eu já falei sobre isso. Já rodei playlist de pessoa que nem muito obrigada me falou, só falou beleza, não sei o quê. Enfim, mas eu não quero falar disso. Eu não quero cobrança. É como eu sempre digo, eu não ajudo pedindo coisas em troca. Cabe da pessoa a ter consciência e contribuir, né? Mas o que eu quero dizer mesmo, o que nós temos que fazer seria um mundo muito diferente do que é hoje se todos nós procurássemos espalhar flores pelo nosso caminho, não espinho, porque nós podemos voltar por aquele caminho. A gente nunca sabe o dia de amanhã. Eu fico muito grata, eu tenho vários amigos que já estão monetizados nos seus canais. Pessoas que quando eu comecei a divulgar, rodar playlist, eles estavam bem baixo com seus inscritos, com as suas horas, e hoje eles estão monetizados, graças a Deus. Essa semana mesmo teve duas pessoas que recebeu a carta do Google, graças a Deus, pessoas que eu ajudei, sou muito, muito feliz em saber disso. Eu sei que eu também estou chegando lá. Já está quase lá minhas horas e esse ano eu sei que Deus vai também me abençoar. Gente, eu quero falar uma coisa bem especial para pessoas bem especial. Hoje é sexta-feira, né? Domingo é dia dos pais. Eu vejo tantas barbaridades acontecendo de pai para filho, de filhos para pai. Gente, vamos procurar fazer um mundo bem bacana, vamos procurar fazer um viver entre família bem bacana, porque o que existe de violência, nossa, eu ligo a televisão nos canais policiais, tipo da Antena e Record, essas. Meu, eu prefiro colocar lá no canal que passa venda de bois, venda de joias, porque é muita tragédia. Se for pra gente dar atenção, a gente não põe o pé na rua. Então, nós, as famílias, nós, os pais, vamos fazer as coisas mais suave, vamos procurar manter uma tranquilidade, uma amizade, procurar conversar com nossos filhos. Domingo, gente, é dia dos pais.
Vocês, pais, vamos fazer um dia feliz, vamos curtir nossos filhos, vocês, filhos, vamos curtir nossos pais, vamos dar uma bênção para nossos pais, vamos, enfim, vamos fazer a nossa parte, vamos, como eu disse, vamos espalhar flores pelo nosso caminho, não espinho, porque hoje em dia o povo tem tanto ódio na alma e no coração, tanta pessoa querendo, né? Puxar o tapete do outro, tanta pessoa por qualquer coisa já briga, já arruma aquela confusão. Vamos fazer da nossa família um lar abençoado, um lar de paz, porque se cada um de nós fizer um pouquinho, a gente vai fazer esse mundo ser um pouco melhor. Gente, eu sei que falta ainda 2 dias para o Dia dos Pais, mas eu quero desejar para os pais do mundo inteiro um feliz Dia dos Pais com muita paz para todos vocês. Eu quero pedir que os filhos, eu sei que meus vídeos não é muito para adolescente, né? Adolescente gosta de curtir outros nichos, outras, como se diz, outros patamar, né? Mas filhos, vocês que já são adultos, que têm seus papais já velhinhos, dê carinho para eles, dê atenção, curtam eles, porque eu não tenho mais o meu comigo. Eu sinto muita falta dele. Então a gente tem que dar carinho e atenção enquanto eles estão aqui com a gente, certo? Eu quis falar hoje dessas coisas, porque, gente, eu ando tão meio desanimada com o mundo. Deus me perdoe. Às vezes a gente cansa, né? A gente cansa de querer fazer, mas é como diz, um só não tem como fazer nada. Então, se todos nós fizer um pouquinho, se todos nós contribuir um pouquinho, as coisas vai dar certo, nós vamos ter um mundo melhor. Gente, eu agradeço mais uma vez. Eu entrei aqui só para falar dos pais. Eu entrei aqui só para falar da minha história, dos meus escritos. Já falei um monte de coisa, né? Mas é assim mesmo. Eu agradeço mais uma vez a Deus e depois a todos vocês e meus amigos e minhas amigas. Muito obrigado. E eu quero, como de costume, eu sempre peço, né, no início do vídeo, mas como hoje já entrei falando, eu quero pedir que vocês se inscrevam no meu canal, que vocês deixem seus likes, né, os positivos pra gente, que vocês deixem lá seus comentários pra mim, pra fortalecer meu canal, e que vocês rodem meus vídeos até o final, por favor. Deixem os comerciais rodar também, pra ir já pegando aquele foco, porque a gente precisa dos comerciais ser rodado para a gente gerar receita para nós no nosso canal. Enfim, gente, vamos nos ajudar. Eu fico tão satisfeita quando eu vejo alguém vencendo, quando eu vejo alguém conseguindo vitórias. Eu fico muito satisfeita em ver pessoas vencendo os seus objetivos. Então, eu acho que para a gente vencer, um tem que ajudar o outro, um tem que apoiar o outro. Às vezes a gente tem que abrir mão de certa situação para a gente poder ter uma paz. Às vezes vale a pena você deixar pequenos detalhes de lado para a gente manter a paz do que você fazer um pé de guerra em coisas que não vai levar a lugar nenhum a não ser em discórdia. Certo, meus amigos? E muito obrigado mais uma vez. Eu tô tendo hoje um pouco de barulho aqui na minha rua. Não sei como esse vídeo está saindo, mas eu quis falar de gratidão, porque a gente tem que ser grato a Deus e depois aos nossos amigos, tá bom? Papais, que vocês sejam todos felizes, que Deus dê para vocês muita sabedoria para educar teus filhos, para preparar teus filhos para esse mundo que tá tão violento, que tá tão cheio de mágoa, de ódio, pessoas com muito ódio no coração, enfim. Que Deus abençoe vocês, pais, e os filhos também. Que um cuide do outro
E que as mamães cuidem dos papais, certo? E o meu vídeo de hoje foi esse. Gente, eu peço desculpas se tiver algum barulho, algum ruído, porque tá meio barulhento a rua hoje. Eu tenho aqui meu microfonezinho, ele abafa um pouco, mas sempre aparece. Um dia desse não consegui gravar vídeo por causa de música na rua, mas é assim, né? A gente não vai sair lá fora brigar com pessoa que não sabe nem o que tá acontecendo aqui dentro. Então a gente tem que fazer aquilo que eu falei, manter a paz, manter a ordem, manter a paciência e deixar Deus conduzir tudo, tá? Gente, ó, um beijo para vocês, que Deus abençoe a todos nós, que vocês se cuidem e até um próximo vídeo, se Deus quiser e Ele quer. Um beijo para todos vocês que estão rodando as minhas playlists, minhas amigas, amo vocês. Nossa, se eu pudesse, eu fazia uma reunião com vocês uma vez por semana na minha casa. Oferecendo um chazinho, biscoitinho, bate-papo, muita. Muito obrigado, gente. Muito obrigado mesmo. Que Deus abençoe a todos e até mais. Beijo no coração de vocês.